no vídeo anterior, eu tinha prometido, né, que cada vez que a gente fosse gravar um vídeo hoje, né, na temática, né, com essa temática do Tartaruga Ninja, né, Kawabunga Collection, tá ligado? Né, o vídeo anterior foi com o Play 1 ali, entendeu? Pá. Agora vai ser o Super Nintendo, né? No próximo, mano, no próximo, eu vou botar ou o Atari, tá ligado? Ou o Sega Saturno, né? Ou o PlayStation 2, né? O PlayStation 3, eu não sei. Ou o GameCube, né? Pode crer, mano. Vamos aproveitar que o GameCube saiu daqui, né? Tá ligado, né? Aqui, né? Lembra que ele ficava aqui, né? Eu posso botar ele ali, né? Entendeu? PS1, eu não sei se eu coloco o PS1, né? Mas demorou, né? E aqui estamos com o Kawabunga Collection, né? Tá aí, né? Ó, eu vou resumir rapidamente, né? O foda é que todo vídeo eu vou ter que ficar falando, né? Você não é proibido de estar aqui no meu canal, tá bom? Aquele mais 18 ali é pra quem for assistir o meu vídeo saber, né, que as minhas comédias não é brigadeiro com morango, tá ligado? Eu sou a porra de um comediante aqui no YouTube, né? Então é o seguinte, né? Quando eu faço uma comédia, mano, eu não vou colocar enfeite, né? Bolinho com brigadeiro, com moranguinho, tá ligado, né? A minha comédia é botando pra fuder com as coisas, né? Arrombando, entendeu? Então saiba que vai sair um palavrão, entende? Eu vou falar uns bagulho nada a ver, entendeu? Tá bom? Eu não posso proibir ninguém, mas eu tenho que avisar só, né? Pelo menos eu tenho essa consciência, né? Entendeu? Né? Eu vou fazer o seguinte, ó, ó. Não, eu não vou jogar, não, né? Esse vídeo não vai ser jogando. Não, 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 não. Olha lá a data, ó. Se liga, ó. 17 horas, 5 minutos, quarta-feira, 28 de setembro de 2022. Tudo bem, né? Eu tô no meu segundo vídeo, né? Demorou? Jogar, mano, vai ser a última coisa que eu vou fazer, tá bom? No primeiro vídeo, né, a gente trocou a ideia sobre todos os games que tem aí. São 13 jogos, entende? Entendeu? Entendeu? Os caras lançaram 13 jogos, né? Então só pode jogar a galera que for votar no PT, né? Eu acho que é isso, né? Porra. Se tivesse 22 jogos, né, aí ia ser a galera do Bolsonaro, né? Será, mano, que tem essa, né? Será, mano? Será que são esquerdistas, né? Demorou, eu tô em cima do muro, tá ligado, né? Tanto faz, eu quero amar todo mundo e beijar na boca, né? Qualquer esquerda, direita é nós, né? Mas tem 13 jogos, né? Entendeu? Tem 13 jogos e eu falei sobre todos eles. Pra qual videogame é, origem, anos de lançamento, né? Se você estiver interessado, procura aí no meu canal, caralho, né? Porra, tá com preguiça, mano? Isso aí é coisa de preguiçoso, sabia? Né? Vem aqui, vem aqui, vem aqui, vem aqui, vem aqui. Isso aí é coisa de preguiçoso, mano. Tá ligado, né? Todos os jogos que tem aí, mano, se tu tiver emulador no PC ou no celular, tá ligado? Demorou, tanto faz, né? Tu consegue jogar tudo isso aí, mano. Entendeu? Tá ligado? É isso que eu tava olhando, né? Ó, coletânea de Street Fighter, não tem? The King of Fighter, não tem esses bagulho? Metal Slug, Mortal Kombat, e caralho, basta você ter o emulador aí no seu celular, tá ligado? Ou no computador, não sei, né? Isso aí é pra cara preguiçoso que nem eu, entendeu? Eu sou preguiçoso, vai. Se eu não sou, eu tenho que fingir que sou, né? Pelo menos, né? Por quê, mano? Perfeito, né? Tudo que envolve, mano, os games das antigas dos Tartaruga Ninja, tá aí, ó. Perfeito, né? É pra quem é preguiçoso. Por quê, mano?
Eu já joguei aqui no meu canal todos os games que tem aí, mano. Eu já fiz gameplay aqui, tá ligado? Agora, pra eu te falar qual vídeo é, mano, aí fudeu, tá ligado? Não vou lembrar, né? A gente vai fazer o seguinte, né? Nesse vídeo, a gente vai trocar uma ideia sobre as obras que não envolvem games, né? O universo do Tartaruga Ninja, ele é grande. Não é somente ali, aquele, né? Entendeu? O universo, mano, dos Tartaruga Ninja não é somente... Peraí, que você já tá enchendo o saco, tá ligado? Sai. Kit Game, cadê? Kit Game. É, Kit Game, já tá enchendo o saco, tá ligado? É isso. Porra, né, mano? Porra, tem 50 minutos, mano, tá ligado? Tem 50 minutos que eu fiquei escutando aquela musiquinha lá, né? Do título, né? A musiquinha do menu, né? Do menu inicial disso aí. Caralho, 50 minutos? Agora vamos, né? Vamos curtir a trilha sonora do Super Nintendo, né? Já que ele está aqui, né? O nosso consagrado, né? O aparelho, tá bom? O que vai acontecer nesse vídeo? Eu vou te mostrar... vagabundamente, sem compromisso nenhum, tá? Sem profissionalismo nenhum, tá? O meu canal é isso, entendeu? Nada profissional, tudo feito nas coxas, sem edição. Eu vou arrotar, vou peidar do nada, tá ligado? Entendeu? Sou escroto pra caralho, tá bom? Escroto que eu falo assim, mano. Eu vou arrotar aqui do nada, entendeu? Entendeu? Se eu tiver com vontade de peidar, pra você não escutar, eu faço assim, ó. Se liga, ó. Pega o teclado, né? Entendeu, mano? Quando dá tempo, às vezes, né? Tem vezes que eu não consigo, tá ligado, me controlar, né? E aí eu solto o peido sem fazer o barulhinho antes, entendeu? Eu tô falando por quê? Porque tem muita gente que se inscreve no meu canal, que vê eu, né? Vê eu todo educadinho, falando educado, dando risadinha, né? Só que eu não sou um youtuber encaixotado, entende, mano? Tá ligado, entendeu? Eu não sou, né? Eu não sou um youtuber encaixotadinho. Se eu fosse, eu ia estar com inscrito pra caralho aí, entendeu? Mas não, a minha pega é outra, né? Que nem os caras da Jovem Pan falam, tá ligado, né? O meu chip aí é outro, entendeu? Pá, entendeu? Eu sou um comediante, só que o meu chip é outro, entendeu? Eu não sou um criador de conteúdo padrão. Redondinho, bonitinho, tá ligado? Entendeu? Não. Não deu. Eu queria, mas só que não deu, tá ligado? Não deu. Eu sou essa merda aí que você tá vendo aí, entendeu? Tá bom? Tô avisando já pra não vir querer comer meu cu, tá ligado? Entendeu? Entendeu? Ó. Bom, de repente, né, mano? Vai saber, né? Tecauabunga Collection, né? Deixa eu ver. É. A gente vai pro YouTube, tá aí, né? O canal do Arrombado, ó. Aí, ó. Tá aí, né? Canal do Arrombado, pá, né? Tá aí. Eu vou te mostrar, mano, ó. Se liga. Eu vou escrever lá, né? É, coisas sobre animação, né? E os filmes, né? Que tem três filmes antigos, né? E dois filmes novos, né? Tem três filmes da década de 90, né? E agora, de 2010 pra cá, também tem dois filmes, né? Então, a gente vai ver os trailers, tá bom? Cara, eu vou repetir o que eu já fiz aqui no meu canal, tá? Mas aí demorou, né? Demorou. A gente vai trocar... A gente troca um outro tipo de ideia, né? Tá bom? Ó. Turtles Ninja, né? É, deixa eu ver aqui. É, ao... Ó. Todos os games? Não. Esquece. Eu já fiz isso, tá? Aqui no meu canal eu já mostrei todos os jogos, né? Ao Movies... Eu já fiz isso, mas só que foi bem, sabe, mano, entendeu? Ó, a evolução, né, dos filmes da Tartaruga Ninja, né? De 1990 até 2016, tá bom? É isso? Deixa eu ver. Ó, 13 minutos, ali tem 7.
E aí, mano, e agora? Tá, ó. Vamos aí nesse canal, tá? Ó, observa, tá? Esse canal aí, eu não vou me inscrever não, não vou não. Mas você vai lá, tá bom? Se inscreve lá, ó, tá vendo? Ó, Darwin's Media, tá bom? Tá bom? Vai você lá e se inscreve, tá bom? Ó, se liga, entendeu? Até aí, né? Vai mostrar tudo que envolve, mano, Tartaruga Ninja, tá? Não vou colocar a tela, vou correr o risco, hein, mano, tá bom? Eu vou correr o risco do vídeo ser bloqueado, tá bom? Mas demorou, né? Ah! Né? Ó, 1997, né? TV Series, tá bom? Olha lá, né? Tá vendo? Tá vendo? Né? Para, 1987, né? É a animação, tá bom? Né? E aí a gente vai para 1990, né? Que é o filme, né? O primeiro filme aí da franquia, né? Tá bom? Olha lá, né? Né? 1990, tá bom? É o filme, né? O primeiro, né? O Destruidor, né? E aí a gente vai para 1991 com, né? O segundo filme aí da franquia, né? The Secret of the Ooze, né? É o segundo filme aí dos nossos queridíssimos Tartarugas Ninjas. Interessante, né? Mechatronic, né? O mesmo esquema do Família Dinossauro, tá bom? Mechatronic, né? Daqui a pouco eu vou te mostrar o que que é isso, tá? E a gente vai para 1993 com Turtles in Time, né? O filme, né? Que é o terceiro game aí, quer dizer, o terceiro filme aí, né? Da franquia, uhul! E aí também temos aí o quê? 1994, com, né, animação, né? TV Series, né, do Tartaruga Ninja, né? Aqui no Brasil, se eu não me engano, passava na TV Colosso, entendeu? Se eu não me engano, passava na TV Colosso isso aí, né? Rede Globo, entendeu? Pá, entendeu? Ali, mais ou menos, entre 10 horas da manhã, entendeu? 9, 10 horas da manhã, né? 1994, né? Series, né, animação. Interessante, né? E aí também, em 1994, né, Turtles Tunes, olha lá, tá vendo? É como se fosse eles ensinando alguma coisa, tipo assim, tá ligado, né? É uma outra pegada e tá com visual diferente, entendeu? Tá com visual diferente, né? A Mechatrônica, Mechatronic, tá o nome disso aí, tá? Eu vou te mostrar daqui a pouco, tá bom? O que que é isso aí, tá? E aí a gente vai para 1994 com We Wish You a Turtle Crush, mano, que é o quê? Isso aí é algo relacionado, né, a um tema natalino lá de 94. Né? Mostra aí nos nossos amiguinhos, né? Fazendo outra coisa que não seja lutar, né? Plantando aí a árvore de Natal nos esgotos de Guarujá, tá ligado? É quente, é quente. E aí vamos pra 96 com essa animação que ela é diferente, né? É diferenciada, né? Vai não. Teenage Mutant Ninja Turtles Legend of the Super Mutant, né? De 96, né? Observa que é uma pegada, né? Desenho animado, né? Entendeu? É uma pegada aí, desenho animado, né? Eu não trabalho com edição, então eu posso errar alguma coisa aí, né? Durante os meus vídeos, cara, eu falo coisa errada, tá bom? Me corrija aí no comentário, tá bom? Ó, e aí a gente vai pra 97, né? The Next Mutation, né? TV Series, né? Olha, mano, o visual, né? O interessante é isso, né? O visual, ele muda, né? Das nossas queridíssimas tartarugas, né? Só que mantém aí a mecatrônica, né? Entendeu?
mecatrônica que eu prefiro. Mano, eu prefiro isso aí do que CGI, entendeu? É. E aí vamos para 98, né? Power Rangers in Space, né? TV Series, né? Que aí faz a fusão, né? Isso aí faz o que, mano? Né? A fusão, né? Fusão não. A união, né? Entre os Power Rangers e as Tartarugas Ninja, entendeu? Power Rangers, sim, vai, Tokusatsu, né? Entendeu? Tá? Né? Que mostra eles virando aí amigo, né? Se unindo para poder combater o mal. Uhul! E aí vamos para 2003 com TV Series, né? Teenage Mutant Ninja Turtles, né? E observa aí como muda, né, mano? A pegada, né? A estética visual, ela muda, né? A evolução, entendeu? Né? A evolução. O nome do vídeo é isso, né? Evolução dos filmes, né? É, tudo que envolve lá o universo, né? Entendeu? E aí também, em 2005 aí a gente tem, né, Robot Chicken TV Series, né, que mostra aí, né, os brinquedinhos, né, isso aí é stop motion, tá bom? O nome disso é stop motion, né, você move algo, tira foto, move de novo, tira foto, né, tirou 4 milhões de fotos, que, né, haja paciência, né, super interessante, hein, mano, né, entendeu? É um trabalho do caralho pra fazer isso aí, entendeu? Stop motion, né, que mistura aí animações também com os bonequinhos, né? E aí a gente vai pra 2007 também com Animated Film, né? Tá vendo? Que é o que isso aí? Deixa eu tentar fazer a leitura, né? É uma animação, é. Isso aí é CGI, entendeu? 2007, né? Estamos falando, né, sobre filmes, tá? Filmes e desenhos, né? Em seriado, né? Nada sobre games por enquanto, tá? Tá bom? De repente a gente troca uma ideia com games, né? Depende do tempo aqui, tá bom? Depende, depende. E aí a gente vai pra 2009 com Turtles Forever, né? Animated Film. É um filme aí, né? Tá bom? De 2009, né? Olha a estética visual, né? Que ela... ela tá em constante evolução, né? Entendeu? É isso que é legal, mano. Sempre muda, né? O esqueminha, tá ligado, né? Deixa eu ver. E também em 2012, Mad TV Series. Olha lá, tá vendo lá, né? Que é uma pegada meio... deixa eu ver aqui. Isso aí é meio cartunesco, mano. Como que a gente vai falar, né? Caralho, mano. Sabe, seriado aí de 2010 pra cá. É isso mesmo. Eu tô tentando lembrar que... é South Park, pronto, né? É meio South Park, né? 2012, Teenage Mutant Ninja Turtles, né? TV Series, né? CGI, CGI. Pô, interessante, né, mano? A estética visual é bonita pra caralho, né, mano? Né? Parece que é feito de massinha, mais ou menos, né? Mas é CGI, tá bom? E também, né, em 2014 aí a gente começa aí, né, uma nova saga, né? O filme, né? Totalmente aí, né, com pessoas de verdade, né? Olha lá, tá vendo? O visual, mano, é bom, hein? É bom. Os dois filmes é bom pra caralho, né? Olha lá, né? A minazinha que tá no Transformers, né? Entendeu? De repente aí, né? Eu falo sobre o filme, esse filme aí, né? Não hoje, né? Mais pra frente aí, lá pra 2079 aí. Eu sempre falo 2079, não sei porquê, tá ligado? Em 2015, né? Half Shell Heroes Blast to the Past, né? 2015, olha lá, tá vendo? É animação, né? Fofinho pra caralho, tá ligado? Né, molecão? E aí a gente vai encerrar, né, em 2016, né, Out of the Shadows, né, tá vendo? É a sequência aí do filme lá de 2014, não tem? Tá ligado, né? Entendeu? É a sequência, né? Caralho, mano, eu não sei se eu entro aqui pra... se eu começo a falar dos games, né, mano? Ó, aqueles jogos ali que tá no Cowabunga Collection, são 13 jogos, tá ligado?
Só que, brother, tem um monte de jogo aí, mano, pra GameCube, Play 2, Xbox. Acabou o vídeo, né? Não. 2016, hein? TMNT Shorts, né? Entendeu? São vídeos curtos aí, né? De lutas e batalhas das nossas queridíssimas cabeça de bagre, né, molecão? Eu creio que já está acabando, né, o vídeo, né? A gente vai se inscrever lá no canal, né? Quer dizer, você vai ou não, tá ligado? Eu não vou não, tá? Eu vou abrir o canal, né, que eu estou reproduzindo isso, pra você se inscrever lá, tudo bem? Mas não fala pro cara que eu tô usando o vídeo dele, tá bom? Do rapaz aí, tá? Pera aí. Tá rodando animação há muito tempo, hein, mano. Eu vou tomar um bloco, tá ligado? Eu vou adiantar. É. Não pode rodar muito, sabe, cara? Se você fica rodando mais de 10 segundos algo, você vai tomar no rabo, entendeu? E aí a gente vai pra 2018, né? Rise of the Teenage Mutant Ninja Turtles, né? TV Series de 2018. Olha que interessante, hein, mano? É. Olha lá, tá vendo? Sempre mudando a estética, né? Tá ligado? É. Eu acho muito legal, cara. Eles conseguem sempre estar inovando, né? Pra não ficar na mesmice, tá ligado? Né? Olha. Deixa eu ver, acabou ou não? Acabou? Sim, eu acho que acabou, hein? Bom, a gente conseguiu aí, mano, trocar uma ideia, né? Sobre, né? Animações, desenhos, filmes, né? Seriado, né? Do universo, né? Tartaruga Ninja, né? Eu vou fazer o seguinte, cara. Ó. Eu poderia encerrar o vídeo agora, entendeu? Eu poderia encerrar ele, né? E a gente entra no, né? Nos games. Só que eu vou fazer o seguinte, né, mano? Como tá cedo, né? Tá com 25 minutos? Acabou, né? Eu vou fazer o seguinte, né? Já que... eu poderia parar o vídeo e começar o outro, né? Mas demorou, né? Eu vou apenas substituir, né? Eu vou tirar movies e vou colocar games, né? Tá. Tá aí, né? Tá. Esse vídeo aqui, ele vai bater uns 50 minutos, tá bom? Não se esquece daquilo que eu falei, né? Darwin Media! Né? Deixa eu ver aqui. Agora a gente dá ré no Kibe. Dá ré no Kibe de novo. É, aqui, ó. Agora sim, vai de novo, vai. Eu vou escrever de novo, né? All Games, né? 1989 até 2022. Caralho, 13 minutos, mano. 13 minutos mais 27, vai dar quanto, hein? Perfeito. Perfeito, tá. Demorou. Demorou. O nome do canal é esse aí, tá bom? Eric's Channel, né? Vai lá e se inscreve, né? Né? Eu vou utilizar esse canal, tá bom? Cara, mano, eu vou fazer algo que eu já fiz, tá? Entendeu? Mas demorou, né? Teenage Mutant Ninja Turtles, né? De 1989, tá bom?
E ele tem para, deixa eu ver, ele tem para, ó, ó lá, ó lá, né? Ele tem para NES, Amiga, Amstrad, né? Commodore 64, né? É antigo pra caralho, né, o bagulho, né? Tá bom? Ó lá, né? World Tour 1990, né? Que tem para, ó, tem para Amiga, Commodore 64 e DOS, né? Entendeu? E tem também para ST, né? É semelhante ao Mario Paint, não tem? Paint Brush, né? Não tem? É, você pinta, né, os bagulhos. Olha lá, ó. The Arcade Game, né? É... Caralho, tá muito rápido essa porra, mano. Ô, amigão, vai mais devagar, mano. Porra. Tem pra NES. Olha lá, né? NES e Arcade, tá bom? É o segundo game aí, né? Porra, só que tá indo muito rápido ali, mano. Mas demorou. É só ficar esperto, né? Olha lá. Fall of Foot Clan, né? 1990 pra Game Boy. Interessante. Eu não lembro de ter jogado não isso aí, tá ligado? Eu não... Game Boy clássico, né? Olha lá. 1991 pra DOS, né? Manhattan Missions, né? É pra MS-DOS, Microsoft, né? E aí a gente vai para a versão do Super Nintendo e Arcade, né? 1991, Turtles in Time... E aí a gente vai para Game Boy clássico, né? Back from the Sewer, de 1991. Né? Manhattan Project, 1991 também, para Nintendinho, NES. Hyper Stone Rage de 1992 para Mega Drive e Super Nintendo. E aí a gente vai para o Game Boy clássico Radical Rescue de 1993. ...1993 também... ...Tournament Fighter para NES... ...Nintendinho... ...Tournament Fighters para Mega Drive... ...e Sega Genesis... ...de 93, né... ...Mega Drive e Super Nintendo, né... ...é o jogo só que de luta, né... ...os Power Rangers também tem esse esqueminha, né... ...tem um jogo lá de... Beat'em up, né, de luta, né? Olha lá, o Tournament Fighter, a versão do Super Nintendo, entendeu? 1993! Em 2003, né, Game Boy Advance, né, entendeu? A versão do Tartaruga para Game Boy Advance, né? E o ano é... 2003! E aí a gente entra, né, numa nova era, né? Nintendo GameCube, PlayStation 2 e Xbox, né? No ano de... Que ano que é isso daí, mano? Que ano que é? 2003, né? Entendeu? Eu joguei pra caralho isso aí, viu, mano? Joguei bastante, viu? É os games aí da nova geração, né? 128 bits, tudo bem? Em 2004, né? Battle Nexus, né? Game Boy Advance, Play 2, Xbox, GameCube. Em
2005, Mutant Nightmare, né? Play 2, Nintendo DS, GameCube. Mano, vai lá e vê o vídeo, porra, né, amigão? Caralho. Olha lá, Mutant Milo 2005, né? E é aquilo, mano, na mesma pegada, entendeu? GameCube, PlayStation 2, Xbox clássico, entendeu? PC, Nintendo DS, entendeu? Olha lá. 2006, né? Ninja Training Nova York, né? Entendeu? Java, celular, tem? Lembra aqueles, esses aparelhos aqui, ó? Isso aí, mano, é aqui, ó. Lembra? Aqui, ó, lembra? Ó, Java, né? 2007, The Power of Four, tá vendo? É aqui, né? Ó, 2007, hein? Ninja Adventures pra Windows, eu nem imaginava que tinha, hein, mano? Olha que interessante, hein? É. Só tem pra Windows, né? Só que parece jogo de celular, mano, né? Parece, né? 2007, hein? Aí já vem uma... Já tem pra Xbox 360 também, viu? Entendeu? É nova geração. Nova geração. Eles estão usando aí uma... Aquela manta de... Tipo um tapete, tá ligado? Um tapetinho em cima deles. Pô, interessante. Eu não sabia da existência desse game aí, né? De repente eu trago o gameplay aqui pro canal, né? Isso aí é Game Boy Advance, né? 2007, tá? É um outro game aí pra Game Boy Advance. Né? Olha o... Caralho, mano! Olha, 2003 teve um jogo, né? E também teve em 2007, entende? Nintendo é cabuloso, né, mano? Sempre os caras lançam, né? Celular, Java, né? Entendeu? É um jogo de estratégia, tá ligado, né? Isso aí é um game de estratégia, né? Sobre o Game Boy Advance, mano, a Nintendo espreme o máximo que puder, mano, dos portátil, tá ligado? Portátil, tá? Porque aparelho de videogame, mano, Nintendo Wii U tem pouco jogo, 64 tem pouco jogo, isso aqui tem jogo pra caralho, entendeu? Switch tem jogo pra caralho, o Wii também tem jogo, né? Java, né? Shredder's Reborn, é game tipo de tática, estratégia, RPG, entendeu? Olha lá. Interessante, né? Esse vídeo vai bater quase 40, 50 minutos, viu? Tá? Esse vídeo vai bater quase 50 minutos, né? Eu não curto jogo assim, mano, de tatiquinha, não tem? Estratégia. É turno, né? RPG de turno, né? Não é que eu não gosto, é que eu não tenho inteligência pra isso, né? Nintendo Wii e PlayStation 2, né? Smash Up... Semelhante a Smash Bros, não tem? Tá ligado, né? Super Smash Bros, então. É na mesma pegada, entendeu? Ó, Turtles in Time Rechelad, né? PlayStation 3 e 360, né? 2009, entendeu? Esse jogo eu tenho, mano. Eu joguei pra caralho isso aí, entendeu? No meu canal, eu acho que tem gameplay disso aí, viu? Eu acho que eu joguei aqui no meu canal. Lá em 2019, mano. O jogo é bom, o jogo é bom. E aí a gente vai pra 2009, Arcade Attack, né? Pra Nintendo DS, isso aí eu já joguei. Já joguei, mas não muito, né? Eu joguei só um pouquinho, tá ligado? E aí a gente vai para... Olha lá, ó. Arcade Attack, Nintendo DS também, né? 2009, caralho, eu já falei isso, não falei? Porra. É replay, né? É o replay, tá ligado? Agora sim, né? Olha lá, né? 2013, Hoftop Room, né? Android e iOS, né? Semelhante ao aquele jogo do Mario lá de pular, não tem? Sonic, né? Tem um Sonic aí de Android, mano, que tu aperta, não tem? Você apenas dá toque na tela, tap, né? Que aí o boneco pula, né? Mutant Humble de 2013, né? Pra Android e iOS, né? São games aí, né? Que foi desenvolvido pra, né? Smartphones, tá bom?
Isso aí, né? Esse jogo é bom pra caralho, hein? Out of the Shadows, 2013, hein? PlayStation 3, PC e 360. Mano, esse jogo é muito bom, viu? E ele é meio sombrio, tá ligado? Entendeu? Ele tem uma pega aí meio sombria, entendeu? E aí, né? Nintendo 3DS, né? Também tem pra essa versão aí, né? Tem pra PlayStation 3, Nintendo 3DS. O que mais que tem ali? Olha lá. Wii, Xbox 360, PlayStation 3, né? Nunca joguei. Opa, esse jogo é bom, hein, mano. Ó, é o do 3DS, tá ligado? Tem pra Android e iOS, né? Esse jogo é bom. Eu sei que ele existe, mas eu nunca joguei, tá ligado? Mas eu sei que é legal ele, né? ...2014, né? Danger of the Ooze, né? Play 3, 360, Nintendo 3DS, é isso? É, deve ser, né? Bem, interessante. Eu já joguei no a versão do 360. Eu tenho, mano. Eu tenho no Xbox 360, tá ligado? Battle Match de 2015, né? Para smartphone, tá? O meu 360, ele tá com problema, cara. Lá tem todos esses Tartaruga Ninja que tá passando aí, que tá ligado? Eu tenho tudo lá, entendeu? Ó, se liga, ó. Ó. Portal Power. Olha que interessante, hein, mano. O jogo de 2016, hein. Ele tem, né, os números de HP, né, como se você estivesse arrancando, tá ligado, HP, ó lá, né. Windows, macOS, Android, né, entendeu? Interessante, né, tá vendo? Você bate e sai o número 30, 120, ó lá, tá vendo? Como se fosse um RPG, mano, sabe? Tá ligado? Interessante. Nunca joguei. Mutante em Manhattan, 2016, né? Play 3, Play 4 e por aí vai, né? Muia, que foda o jogo, hein, mano? Cabuloso, né? Aí vamos pra Legends, né? Android e iOS 2016, né? Ele lembra um X-Men Legends, não tem? Mais ou menos, né? Não. Ele lembra algum... Tem um jogo aí da Marvel que é assim, tá ligado? Chato pra caralho, mas demorou. Injustice, né? Play 4, Xbox One, 2017, né? Que você controla também, né? Os Tartarugas Ninjas. ...2019, Super Brawl Universe, né? Pra Android e iOS, né? É jogo de smartphone, entendeu? Jogo de luta, né? Eu não curto não, assim, mano. Jogar jogo de luta no celular é foda, né? Grand Prix 2020, né? Nintendo Switch, Play 4 e por aí vai, né? Semelhante aí a Mario Kart, né? Crash Team Race, eu não sabia que tinha, mano. Não é Tartaruga Ninja Race, não. É que, né, você... Nesse jogo aí, tu controla as Tartaruga Ninja, né? Mutant Madness 2020, né? Pra smartphone, né? É um jogo de estratégia, meio RPG. E eu acho chato porque eu não tenho inteligência, mano, pra jogar isso aí. Eu não tenho, tá ligado? Shredder's Revenge de 2022, né? Switch, Play 4, né? E por aí vai, né? Xbox One, PC, né? No meu canal tem gameplay disso aí, tá bom? Eric's Channel, tá bom? Vai lá e se inscreve lá, tá? Ó. Resumão.
tal. Resumo, deixa eu ver, resumo da ópera. A gente falou, né, sobre, né, os games e os filmes, né, tudo, né, né, nesse vídeo, tá bom? Lembrando que eu tô repetindo algo que eu já fiz aqui no meu canal, tá ligado? Entendeu, mano? Aqui no meu canal já tem, já, mano, eu fazendo isso, entendeu? No primeiro vídeo eu coloquei o PlayStation 1, tá? Então agora, né, eu coloquei o Super Nintendo, né? Esse aqui, esse vídeo aqui é o segundo, tá bom? E eu vou pro terceiro vídeo, não vou daqui a pouco, né? No terceiro vídeo, né, a gente vai ter o foco em Saturno, né? Tá aqui, ó, tá vendo? Tá bom? Tá aqui, ó. Então no terceiro vídeo a gente vai ter um Saturno aqui pra poder, né? Deixar assim pra poder ficar melhor a estética, né? Deixa eu ver. Peraí.
48 minutos, né? Vai bater 50, né? Geralmente. Há um tempo atrás aí, mano, eu fazia esse tipo de arrumação offline, né? Eu pegava, desligava aqui a câmera, né? Parava de filmar. E aí eu pegava, arrumava. Só que eu comecei a descobrir que tem pessoas que gostam de ver como se fosse os bastidores, não tem? Entendeu? Trocando as coisas, arrumando. E aí eu comecei, mano, a empurrar no meio do vídeo os bagulhos, né? Do nada que eu desmonto, eu deixo a gravação rolando, né? E começo a mudar as coisas, entendeu? Então no próximo vídeo a gente vai ter, mano, o seguinte, né? Mano, é gameplay, hein? Vai ser gameplay, tá ligado? Mano. 50 minutos aqui, né? Vai ser gameplay, tá bom? Então no próximo vídeo vai ter gameplay, sim. E talvez hoje ainda, mano, se der tempo, eu vou jogar o Pixel Cup Soccer, tá bom? É um jogo aí muito interessante, entendeu? Se der tempo, tá bom? Então nos vemos daqui a pouco, né, olha lá, né? 17 horas 49 minutos, quarta-feira, 28 de setembro de 2022. Eu sou o Arrombado e nos vemos após a inversão do campo magnético. Uau!